Bom dia! Hoje é o nosso último dia aqui em Fez, o nosso último vlog desta viagem fantástica e eu acordei bem cedinho para vir aproveitar aqui o nascer do sol juntamente com vocês. E hoje o tempo está mais calmo, porque ontem à noite houve assim uma mini tempestade aqui, a chover e muita trovoada, mas felizmente o tempo acalmou e agora estou aqui a aproveitar estes últimos momentos a ver este nascer do sol fantástico. Mas isto não é só viajar e boa vida, pessoal. Também estou aqui a trabalhar no meu computadorzinho, a picar pontos, é segunda-feira, portanto estou a aproveitar para despachar trabalho. Tenho um vídeo para editar para vocês amanhã, portanto tenho tudo gravadinho, é mesmo só começar a editar. E portanto estou a aproveitar estes momentos extra aqui de manhã, que ainda não está ninguém acordado, para o fazer e para deixar o trabalhinho pronto. E entretanto elas também devem descer daqui a pouco para nós irmos ao pequeno almoço e também para fazer umas fotos aqui no hotel que nós queremos fazer. Caso não tenha ficado claro, nós estamos aqui a convite da Sol Trópico e do Turismo de Marrocos para conhecer Fez. Eu já conhecia Marrakech, já fui lá duas vezes e eu adoro a cidade e vocês sabem que eu tenho uma conexão muito especial com Marrocos e portanto, obviamente, quando me foi feito este convite para vir conhecer Fez, óbvio que não podia recusar e estou a adorar. E entretanto, como eu já tinha algum background, entre aspas, aqui em Marrocos, eu decidi fazer aqui um pool no meu Instagram e vou responder algumas das vossas perguntas relativamente à viagem. Vamos começar aqui pela pergunta da Rita Belo, em que ela pergunta: esta foi a tua terceira vez em Marrocos, correto? Correto. A Isa.andrade.fifa pergunta: os locais incomodam-se com decotes e pernas ao léu? E esta pergunta é super frequente cada vez que eu venho a Marrocos. Eles não se incomodam, pode haver piropos, pode haver olhares, obviamente, porque não é uma coisa que eles estejam muito habituados, mas não é ao ponto de eles ficarem ofendidos. Óbvio que vocês têm que ter alguns cuidados, se vocês forem assim com um decote e com um topzinho, tranquilo. Agora, também não vão com uma bruta mini saia e com algo que mostre muito a zona do peito, obviamente. A Mariana.silva pergunta: foram vocês que planearam o itinerário? Se sim, como se informaram? Não, neste caso, como eu já vos disse, nós somos convidados pela Sol Trópico, portanto eles planearam tudo por nós. Mas das duas vezes que eu visitei Marrakech, por exemplo, aqui que vim a Marrocos, a primeira eu vim com eles também a convite de conhecer o país e a cidade, e a segunda vez, quando eu vim com o Tomás, nós decidimos também informar-nos com a Sol Trópico e viemos nós os dois, sem nenhum convite agregado, e realmente é muito mais seguro vocês fazerem isso. Porquê? Porque vocês conseguem logo perceber os diferentes pacotes que existem e os diferentes valores também que existem face às vossas necessidades ou ao tipo de turismo que vocês querem fazer. Se vocês querem fazer um turismo mais de luz, vocês têm essas opções. Se vocês querem fazer um turismo mais rural e menos turístico, vocês também têm essa opção. Aliás, vocês têm escapadinhas de 3 dias aqui para Fez, por exemplo, por 200€. Portanto, é tudo uma questão de vocês se informarem, porque Marrocos não é de todo um destino assim tão caro. Eu acho que as pessoas têm essa ideia exatamente por ser um país fora da União Europeia, mas realmente não é um país assim tão caro ou com uma distância tão longa. Vocês para Fez demoram 1h55 de voo e para Marrakech demoram 1h apenas. Portanto, é um sítio fantástico, com uma cultura completamente diferente da cultura europeia e que eu acho que vale muito a pena, porque ainda por cima é mesmo aqui ao nosso lado. Eles são nossos vizinhos, portanto, vale muito, muito a pena. E se vocês não querem correr riscos, se querem já com uma viagem minimamente planeada, com um guia, eu aconselho a que vocês o façam. Se vocês querem ir às Medinas, às Mesquitas, ficarem a conhecer também um bocadinho mais a cultura do país, eu aconselho que vocês contratem sempre um guia e vocês têm esses pacotes na Sol Trópico. Portanto, vocês podem o fazer. E se vocês tiverem uma agência de viagens em específico que vocês querem, irão continuar a fazer a vossa planificação das viagens, vocês podem o fazer pedindo também para a Sol Trópico fazer essa gestão juntamente com a vossa agência de viagens. Portanto, é uma forma muito simples e muito fácil de vocês também conseguirem sentirem-se mais seguros neste país, visto que não é uma cidade europeia e que eu sei que há muita gente que ainda tem algum estigma relativamente a este tipo de países. A Márcia RC Faria pergunta: olá Inês, existe algum perigo de visitar Marrocos? Existe sempre perigos em visitar qualquer um dos locais que vocês não conheçam, obviamente, até mesmo em Portugal há pessoas perigosas e há crime, mas aqui relativamente a Marrocos o maior truque que eu vos poderia dar, ou aquilo que eu acho que vocês devem ter mais em atenção, é terem muita atenção quando alguém vos mostra muita disponibilidade para vos levar a algum lado ou vos diz para vocês irem com alguém. Não façam isso, tal como vocês não fariam em Portugal a ir com um estranho para algum lado, não façam isso aqui em Marrocos, porque eles encontram sempre alguma oportunidade para fazer negócio. Portanto, eles vão vos cobrar, vão tentar vos burlar de certa forma, e é isso que vocês têm que ter cuidado.
De resto, tudo tranquilo, as pessoas são super simpáticas aqui. Aliás, eu acho que em Fez até são muito mais simpáticos e mais prestáveis do que em Marrakech. Marrakech já tem um aspecto tão turístico e comercial que eles aproveitam-se tudo e todos. Portanto, aqui em Fez isso acabou por ser mais tranquilo. E já agora vou aproveitar para falar da próxima questão, que é relativamente à comparação que eu senti face à cidade de Marrakech e de Fez. E a pergunta vem de... deixem-me ver aqui. Como eu estava a dizer, eu tenho aqui já uma perguntinha dentro deste género, que foi a CGV67 que perguntou: se tivesses que escolher só um, Marrakech ou Fez, qual escolherias? É assim, são cidades completamente distintas, para ser sincera. Eu fiquei impressionada porque eu não tinha nenhuma expectativa relativamente a Fez, mas achei que Fez seria um bocadinho mais fechado. E acho que é completamente o oposto. Fez é muito mais evoluído que Marrakech. Marrakech é muito mais centrado para o turismo e penso que vocês vão conseguir encontrar uma maior essência aqui em Fez. No entanto, Marrakech tem uma beleza e uma personalidade muito diferente, porque aqui Fez é tudo muito clarinho, Marrakech é conhecida por ser a cidade vermelha, portanto, existem aspectos bons e maus em cada uma das cidades, mas se eu tivesse que escolher apenas uma... eu acho que provavelmente não escolhia, porque eu já visitei vários pontos de Marrocos e acho que cada um tem uma beleza muito própria. Honestamente, se vocês pudessem ir aos dois, eu recomendava-vos ir aos dois. A última questão que eu vou responder acho que é muito pertinente e também é uma coisa que é muito frequente cada vez que eu venho cá, que é da Carolina das Corresendes, que ela pergunta: quais as obrigatoriedades para Marrocos? Visto que estás a sair de um país que não é da União Europeia, o que é que tu tens que fazer? Basicamente, é vocês só terem um passaporte. Neste caso, vindo de Portugal, vocês não precisam de nenhum visto, a não ser que vocês tenham, obviamente, um passaporte do país. A Bárbara, por exemplo, ela tem o passaporte ainda do Brasil e foi super tranquilo, não precisou de visto, mas no caso de vocês não serem de Portugal, informem-se porque pode ser necessário um visto. Mas, no fundo, se vocês vierem de Portugal, passaporte, boa disposição e tragam uma malinha a mais, porque é muito difícil resistir às compras aqui e eu estou mesmo a ser sincera, eu disse isso a elas todas antes de virmos e a Helena, por exemplo, já se perdeu nas compras, a Dri também, a Corby também, portanto é muito difícil de resistir porque há coisas muito bonitas e vocês conseguem regatear preços fantásticos. Vou voltar agora ao trabalhinho e como vocês podem ver o sol já está mesmo cá em cima, já veio mesmo dizer o seu olá e eu vou aproveitar aqui para recarregar energias e trabalhar um bocadinho. Pessoal, as meninas já acordaram, temos aqui uma Corbs, temos aqui uma Lena a decifrar como vai arrumar a mala e temos a nossa Dridris e está tudo aqui a fazer as malas, a preparar tudo, porque entretanto eu fui ao pequeno almoço, como vocês puderam ver, beber só um café e qualquer coisa rápida porque nós vamos a um brunch mesmo no centro e portanto está tudo entusiasmado para saber como é que vai ser o brunch. Entretanto fiz uma trança também. Não me apetece ter o cabelo solto hoje. Estamos a arrumar as coisas para depois irmos tirar umas fotitas. A diferença da nossa cor, Rocha. Verdade! Imagina se eu não tivesse feito autobronzeador. Era grave. Por acaso até estou contente, quer dizer que eu ainda estou ligeiramente preta. Ligeiramente? Tu estás super bronzeada ainda. É sério? Já não ponho sol há séculos. A Dridris é que já perdeu um pouco do seu bronze, já parou de fazer assim tanta inveja. Verdade. Já estava na hora. Sim, também já estava na hora. Foi todo desde um processo desde fevereiro a fazer inveja. Já estava na hora, Dri. Só arrumei um tapete, agora vou arrumar aqui uma salva de prata. Isto é assim, minha vida. Vejam só aqui a mala da Lena. Olha um tapete. Lembram-se de eu ter dito nas perguntas e respostas para virem preparados com mais uma mala? Eu fiz o que eu aqui é difícil fazer compras. É difícil controlar, não é, Helena? Fogo. Já estamos aqui fora a tratar das fotos, eu entretanto já mudei de look porque eu trouxe este vestido lindo às bolinhas, queria muito fotografar, então já tirámos algumas fotos, a Corbizinha também já tirou as suas, vamos agora trocar de roupa outra vez, que é para depois arrancarmos mais fotos, que isto é para aproveitar, que isto ter amigas que gostam de tirar fotos e de nos tirar fotos é de aproveitar. Já terminámos as fotos, fizemos o check-out, estamos aqui à portinha. Já aqui com o nosso transfer e vamos agora então ao nosso brunch.
do nosso brunch. A comida acabou mesmo agora de chegar. Vou-vos mostrar aqui o que é que nós pedimos. Eu pedi iogurte com fruta e as ladies pediram uma panqueca caramelizada com banana e tem tudo super bom aspecto. Por isso vamos lá ver, vamos provar. Já estamos de volta ao transfer, vamos agora sair oficialmente da Medina e entretanto, conta lá, Helena. Passámos ali por um sítio, já não tinham dinheiro, não iam comprar mais nada, mas... Não ia comprar uma tangina, atenção, para fazer as almôndegas, mas... E entretanto passámos por um sítio e eu vi isto. E eu disse, Roxinha, isto é a nossa cara, como eu não queria tramar sozinha. Sintam que ela tipo arrasta-me, ela já sabe que eu não vou resistir. Exatamente, então comprámos as duas, mostra lá. Ai, calor. Ai, ai, está tanto calor. Então digam-me lá, assim, à vez, qual é que foi assim a compra que vocês mais gostaram de fazer? Dri. Acho que foram as babuscas de ontem, as douradas. São lindas. São muito bonitas, tu, tem tudo a ver contigo. Di. O bolo cor-de-rosa! Que é um bolo que nem sequer estava acabado. Mas tem de ver, tipo, ela estava acabada. Tu, Roxinha? Foi a tagina, eu acho que foi uma excelente compra e acho que vou mesmo dar uso. Imaginem, eu fui o tapete! Não, mas o tapete foi top! Eu sou completamente bipolar. Toda uma história. Mas sim, o tapete acho que marcou esta viagem. Gostei muito desta nossa compra, achei o máximo, assim, super apelativo. E amei fazer a Ana, só que embora já... E tu, Bárbara? Olha, eu comprei tanta coisa que eu já nem me lembro quem eu comprei. Ai, adorámos os copos. Mas eu adorei os copos e adorei o prato. E as pulseirinhas também são super fofas. Nós comprei, eu já nem sei, mas eu acho que o prato foi como mais gostei. Mostra, nós comprámos a pulseirinha. Mas foi a pulseira da amizade. Eu tenho a minha no pé. Marroquina, malta. Eu tenho aqui também. É oficial, a Helena conseguiu, com o seu tapete, colocar a sua mala. Portanto, yay! Sério, eu tenho que arrumar isto tudo agora a alguns por vocês. Mas eu tenho um tapete na minha mala e passou. Vocês vejam o meu vlog, vejam o drama daquele tapete. Já aguardámos aqui um tempinho pelo avião e já passámos por aquela burocracia toda. É muito chata. Eu acho que nunca tive a mostrar no aeroporto tantas vezes o passaporte. Verdade. Mas já vamos agora aqui para a filinha, que é muito porreiro. Significa que vamos voltar ao nosso Portugalito. A Dri Dri está a precisar. Graças às suas dores de garganta. Eu só sei a minha testa. Meu caminho, é o que está a ser muito alto. Temos as duas, amigos, uma autoestrada. Esta é a 5, ali é a C19, aqui é a mais pequenina de todas, portanto. Estão prontas para ir para casa, meninas? Estou prontinha e ansiosa, confesso, porque dessas bolas aqui dentro já não estão nada. A Dri, coitadinha, assim, passou esta viagem toda. Portaste-te bem. Não fechei, nem fui chata, acho eu. Não, não, não foste. Eu nem sei como é que tu consegues. Ela tem literalmente a garganta cheia de pus. Eu não sei como é que ela consegue falar sequer. Nem comer, confio. Eu só compro tão preto como. Tadinha, nossa, Dri Dri. Estou com a peninha dela. E vamos que vamos, que Marrocos já foi. Lá, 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 lá. Dream up a world of pirates. The highest tree, fall down. Mama, I'm fine, don't worry. Go back out, you see. Sail home, sweet home, where the ships must.